um público pagante estimado em mais de 85 mil e uma renda acima de 1 milhão e 500 mil cruzeiros, Flamengo e Fluminense abriram a temporada futebolística de 76 no Rio de Janeiro. O grande ausente da partida foi Rivelino, substituído à última hora pelo garoto Erivelto. O time do Fluminense começou dando a falsa impressão de domínio do jogo. Mas logo no meio de campo do Flamengo, onde pontificava Geraldo, e com Luiz Paulo fazendo o vai e vem entre o meio de campo e o ataque, se agigantou e tomou as rédeas da partida. Lindo lance de Kleber, não aproveitado por Doval. Atenção para os lances que precederam a abertura da contagem. A falta de cobertura da defesa tricolor revelou o oportunismo de Zico. O segundo tempo começou com lances inseguros. A semana agitada do Fluminense parece que refletiu no quadro tricolor. Mão de Merica dentro da área. Carlos Alberto empata. O ataque do Fluminense sofria a falta de um homem de área. Os seus poucos ataques no segundo tempo eram contidos pela defesa do Flamengo. Zico, o grande nome da partida, começa a desequilibrar o jogo e desempata para o Flamengo, repetindo nesta partida sua performance na seleção brasileira. Outro grande destaque foi Cantarelli. Esteve muito bem entrosado com a defesa de um Flamengo em tarde de glória. Vejam que beleza o lance do quarto gol do Flamengo. Geraldo de calcanhar e novamente a marca do craque, Zico. Final, Zico 4, Fluminense.